nossa, eu saí do bed no que me viu lá de muito baixo que me dá. Você dobrou. Sim, o Belzinho, o Pino, nós estamos. Cuidado do Belzinho. O caderno é ele. Ele já o Belzinho. Então, claro. Pula, não, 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 barulho tinha ali, ó. Nem que só eu pedi ele pra cair, pra cair. Cadê ela? Ué! Eu não levo, tá? Eu dei bilhete, eu dei pra ela, meu irmão. Só cuidado, né? गाड़ी की वीडियो बनाने होने के बता दे मैं बात कर रहा हूँ मेरी फेवरेट गाड़ी है 2 लाख की ऐसा बोले तो नहीं आप बोलोगे तो एक बॉय की वीडियो में बोलो काम मैंने कभी नहीं Thank you.
Eu não sei se você está aqui. Eu não sei se você está aqui. Eu não sei se você está aqui.